Boa tarde, gente. Estamos aqui mais uma vez fazendo um pequeno vídeo para mostrar para vocês. A gente vai plantar cavando para plantar o milho para comer no São João, na fogueira. Tá, gente? Acompanha aí, certo? A vocês, meus inscritos, meu abraço, meu obrigado a todos vocês, seus inscritos. Quem não for inscrito, gente, se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o joinha e compartilha, tá? Vamos lá, gente. Acompanha aí o nosso vídeo aí, tá? Dá uma cavadinha aqui. Para plantar o milho, para comer na fogueira de São João. Aí, esse meio tá morrendo, hein? Não sei qual o problema dele, mas muito sadio não. Cavando, gente, porque na matraca tá entupindo, viu? Tem que cavar assim no enxadepe. Aqui quando é para plantar a gente planta. Ou no enxadepe, ou na matraca. A gente planta, de todo jeito. Não tem isso não. Aqui, gente, a gente tô dando espaço aqui na razão de 1,40 m de distância. 1,40 m, o máximo 1,50 m. Certo? É, 1,5 m por aí assim. A largura. O passo, gente, ele fica a faixa de 1 metro. Tá? Que é isso aqui, ó. Você tira por um passo seu, ó. Tá vendo aí? Cada passada que você dá uma cavada, ó. É uma medida certa, tá vendo? Olha. Olha. Tá vendo? Esse pé direito, esse pé esquerdo, você coloca aqui, ó. Para dar na medida certa, você coloca o pé esquerdo aqui e o pé direito vai para frente, ó. Aqui você cava, tá vendo aí? Aqui você cava, ó. Olha. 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 Tá vendo? Aí fica na medida exata. Certo? Tirar essa carreira aqui para o vídeo ficar muito longo. E a gente vai fazer outro procedimento ali.
lá, acompanha aí. Olha aqui, gente. Essa parte aqui toda já tá cavada, tá vendo? Já cavei. Agora eu vou botar o adubo, que é o adubo orgânico. Esterco de ovelha, certo? Aí se der para me plantar hoje, bem. Se não der, só amanhã. Mas já fica adubado com esterco. Como esse milho, ele é ligeiro, o certo para a gente plantar ele é no dia 19 desse mês. Mas hoje é o que? Hoje é 25 do mês. 24 a 25, né? Estou meio desorientado, mas tudo bem. E aqui agora esse é o adubo, gente. Certo? Esse é o adubo esterco de ovelha aí. Já está curtido. Olha, mostra aqui. Esse é o adubo esterco, já está curtidozinho, tá vendo aí? Tá vendo? Aqui você pegar uma mão dessa aqui, ó. Isso é jogar dentro da cova. Olha. Aí. Tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo, gente? Uma mãozinha dessa já é suficiente para ele ir embora. Olha aqui, ó. A terra é fraca e aí você tem que fortalecer ela com esse adubo, que é muito bom. Adubo orgânico. Certo? Olha aqui, ó. Adubo orgânico. Tá vendo, gente? Isso aqui deu quase para terminar a carreira. Cada carreira dessa, ovinha dessa é uma mãozinha dessa aí. Vendo, gente? Tá certo, gente. E aqui a gente vai mostrando para vocês, a gente vai acompanhando passo a passo, mostrando para vocês do nascimento ao crescimento dele, tá? E quando for nas fogueiras, a gente já vai tirar para a gente assar na fogueira e mostrar para vocês, tá bom, gente? Tá certo? Então, uma boa tarde a todos, tá? Que acompanha. Que Deus abençoe a todos, tá? Um ótimo final de semana para todos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.